Olha só, tá rolando o moço. Vai chegar na matriz. E a cobre na cara. Masa. Cara, o meu alena na. Só a fina de. Munhado, eu vou te dar em aqui. Eu vou ser o piano assim tu. Lá de ele pira. Now, my lord. Now, my lord. Now, my lord. Vai chegar na matriz. Já acaba a barba. Vai lá, mano. Já. Já. Sorry.